Chegando aqui no Vale dos Deuses, praticamente já na área de acampamento. Para quem ainda não é assinante do meu canal, por favor, se inscrevam, assinem. Para quem não conhece ainda meus vídeos, não está familiarizado, aqui é o Parque Estadual dos Três Picos, núcleo de montanha Nova Friburgo, com o nome Vale dos Deuses. Vale dos Deuses porque aqui parece que é a casa dos deuses mesmo. Lugar lindo. Lugar lindo demais. Hoje é terça-feira, finalzinho das férias. Vou fazer um pernoite até amanhã. Vou fazer algumas trilhas aqui, registrar algumas plantas. E a gente está em pleno verão. Agora já deve ser, que horas? 20 para as 9. Mas olha só a grama. Aqui é Rio de Janeiro, mas as temperaturas são sempre baixas. Olha isso. Geada aqui é coisa comum. Já peguei menos 5 aqui. 0 graus, peguei, perdi às vezes. Já peguei 0 graus, 2, 5. Mas o meu recorde aqui são menos 5. Aqui é o abrigo dos guarda-parques. A área de camping fica aqui na frente. Pode passar por aqui ou por aqui. Vamos passar por aqui. Já tem um tempo que eu não venho aqui acampar. Por volta aí de uns 6, 7 meses. Meu companheirinho aí tá me acompanhando lá embaixo. Ele não é meu. Provavelmente ele é de alguma casa dessa aqui nos limites do parque. Mas já sabe que de vez em quando vem gente pra cá. Então, ele já fica meio que esperando. Sempre que ele vê alguém subindo, ele acompanha. Olha que lugar lindo. Lá em cima a gente tem a cabeça de dragão. Vou fazer essa trilha hoje. Isso eu faço pôr do sol lá. A nossa esquerda aqui a gente tem o capacete. Mais aqui atrás, Pico Maior de Friburgo, atrás dele Pico Médio e Pico Menor. Vou fazer o review da vento Jekyll. Aí, pegando bastante água aí nessa grama molhada, mas tá segurando de boa, segura de boa. Tá chegando aqui já na área de acampamento. Vejo a hora de arriar essa mochila. Mochila pesada. Que não tá muito não. Acho que eu que tô ficando velho mesmo. De onde eu deixei o carro até aqui o camping dá mais ou menos 1,2 km de caminhada. Caminhada curtinha, mas como vocês podem ter visto aí, sobe bem, é só subida. Pega uns trechinhos de reta, mas a maior parte do trajeto é só subir, de uma subidinha bem pesada. Então aqui é a área do camping, que a gente tem banheiro, chuveiro, uma mesa para fazer lanche, tanque, pia, fogãozinho a lenha, aqui uma área de fogueira para esquentar o frio. Isso aí, ó. A área do camping tá aí, agora é desmontar a mochila. Desmontar a mochila agora.
armar um acampamento, dar uma descansada. De repente eu faço um café, acordei 5 horas da manhã, tomei um café mais ou menos em casa. Camping só meu. Já era de se esperar, fim de férias, meio de semana. Então tá aí, pessoal, barraca montada, joguei o meu toldo da guepardo aí por cima dela só para dar uma proteção contra o sol, não deixar o sol ficar direto na barraca e não esquentar muito lá dentro. E se chover à tarde aí ou à noite, a gente está na época de chuva aqui, com frequência a gente tem chuva aí à tarde, à noite, tem pelo menos uma pancada de chuva. Se chover já ajuda a barraca a segurar um pouco mais aí a água. E não deixa molhar muito também para amanhã desmontar o acampamento e levar a barraca molhada. Então tá aí já o acampamento montado. Vou preparar agora aí a mochila cargueira para começar a fazer a trilha. Vou fazer uma trilha que vai na base do capacete. Pega a porra lá. Vai na base do capacete, uma trilha chamada Rodolfo Sherman. E vou ver umas plantas que tem lá. Que já tinha fotografado já há bastante tempo, torcer para estar com floração, ver se eu consigo fazer uns registros legais lá e uns registros da paisagem também. Então tá aí, pessoal, acampamento montado. Aqui dentro da mochila, da barraca, já organizei tudo, minha cargueira tá ali, travesseiro, saco de dormir, isolante já tá aqui embaixo, minha roupa de ir embora e de dormir já estão aqui, alimentação tá ali, panela, fogareiro. Essa alimentação aqui é uma alimentação não perecível. A alimentação perecível, deixa eu fechar aqui, a alimentação não perecível, aqui minha mochila já tá aqui, já tá montada. A alimentação perecível eu sempre deixo nesse riachinho aqui. Esse aqui é um saco estanque da Seat Summit, um Big River, saco muito bom, muito resistente. Melhor saco deles para mim, saco estanque deles para mim. Então eu deixo minha alimentação perecível aqui. Essa água aqui deve estar por volta aí de uns 5 graus, mais ou menos, se não tiver menos. Aqui tem cobertura vegetal legal, nunca pega sol. Então está sempre fresquinho. Aqui tem meus ovos para fazer café da manhã, minha linguiça. E mais o que? Ovos, linguiça. E agora esqueci. Outro item aqui. Então vou ficar aqui já. Acampo aqui já há mais de 5 anos. Sempre fiz isso. Sempre deixo carne aqui. Nunca estragou. Já fiquei 4 dias aqui. Nunca estragou nada. Então eu sei que aqui tá tranquilo. Vou fazer uma trilha agora. Vou fazer umas fotos. A hora que eu voltar mais à tarde. Eu volto aí de uma hora mais ou menos. Eu faço meu almoço, dou uma descansada, depois vou fazer o pôr do sol lá na cabeça de dragão. Pretendo fazer, né? Se o tempo, o clima continuar assim, tava sem nenhuma nuvem no céu, mas já tem umas nuvenzinhas, mas tá ventando lá em cima, então tá espalhando as nuvens. Acredito que não devo fechar por completo, não. Então é isso aí, pessoal. Vou fazer a trilha agora. Durante a caminhada aí a gente vai conversando mais um pouco. Base do capacete, 2.060 metros de altitude. Aqui para cima tem duas vias, via Rodolfo Sherman. E lá tem uma outra via, não sei se é a variante da Rodolfo Sherman ou se tem outro nome diferente. Aqui do lado, pico maior. Lá atrás dele
topo dá para ver um pouquinho do pico médio, entre ele e o capacete, um pouco do pico médio. Está muito legal. Fiz bastante registro de planta, encontrei umas plantas aqui que não estava descrita para essa região. Foi muito legal. Agora é só fazer a inclusão delas. Lá no fundo a gente tem o maciço do Caledônia, que é outra montanha fantástica também. Inclusive uma planta que até então era endêmica de lá do Caledônia, eu encontrei aqui hoje nessa montanha. Maciço do Caledônia. Aqui embaixo, lá embaixo naquelas araucárias, é o Vale do Toledo. Passei por lá hoje, na hora que eu estava subindo para o parque. Pedrinha aí, o Morro do Gato. O camping fica lá para trás. Atrás do capacete. A gente vai descer essa crista toda aqui agora. Vai pegar a mata, quebrar para lá, pega a estrada e vai para lá. Campo solo. Minha esposa e minha filha ficaram em casa, aproveitando o restinho das férias. Eu vim para caminhar, vim para pesquisar planta, não vim para relaxar, então elas resolveram ficar, porque aí ia acabar me atrapalhando. Isso aí, eu vou descer agora devagar, a hora que eu chegar no camping vou preparar meu almoço, meu companheiro tá aqui do lado, já dividi meu lanche com ele, tá descansando aí, dormindo. Lembrando que aqui é parque, não pode ter cachorro, mas um monte de casa aí nos limites do parque. Ele sabe que quem sobe sempre dá um agrado, dá alguma coisa. Ele fez a trilha toda comigo, coitado. Eu não tenho coragem de negar um pouco de meu lanche, uma refeição para ele. Fez a trilha toda comigo, tá aqui me fazendo companhia. Eu não tenho coragem de negar. É isso aí, pessoal. Vou descendo devagarinho agora. Se encontrar alguma coisa legal aí para baixo, aí eu ligo a câmera de novo e mostro para vocês. Valeu! Ainda bem que eu montei esse toldo aí, ó. Chovendo. Como prometido, chuva. Peguei chuva na metade da trilha. Ainda bem que quando começou a chover devagar. Não começou a chover forte já. Já tava na parte que tem cobertura de árvore. Consegui me proteger até chegar aqui. Me molhei um pouquinho, não molhei muito não. Mas aí, ó.
Ainda bem que eu montei o toldo. O toldo, ele, além de dar proteção para a barraca, ele me dá uma varandinha para eu poder cozinhar aqui. Agora eu vou cozinhar, vou fazer meu almoço por aqui mesmo. Aquela hora a chuva acabou apertando muito. Não deu para eu pegar a refeição que estava no laguinho. Ficou muito pesada. Eu não quis me molhar, não estou com tanta fome assim. Aí estou preparando a comida aqui agora. A chuva deu uma estiada, estou preparando a comida aqui. Tô filtrando uma água aqui. Vou colocar no meu candleback, que acabou. Vai fazer um suco para o almoço também. Cozinhando o arroz ali na panela, fogareiro a gás mesmo. Depois que eu cozinhar o arroz, eu vou fritar uma linguiça, fritar um ovinho. Aí o equipamento, pessoal, que quem puder investir, vale muito a pena. Filtro Sauer. Outro acampamento aqui está sem água, na caixa. Tive que pegar água lá no riachinho, onde eu coloquei os alimentos para resfriar. Estou filtrando agora aqui a água com ele. Eu bebi para eu fazer suco. Vale muito a pena investir. Esse aqui foi o amigo José Carlos do canal Toirinho Natura que me presenteou. Filtro muito bom. Vale muito a pena, amigo. O arroz já está quase pronto. Assim que estiver pronto, já separa a panela. Passou tudo. Assim que já estiver pronto, separa a panela. Frito a linguiça. Depois, por fim, frito os ovos. Passou tudo. Muito bom ter trazido a lona. Protegeu legal a barraca da chuva e ainda me deu uma área de avanço para eu poder tirar a bota com calma, vestir a bota com calma. Muito bom. Para lá é Teresópolis. Teresópolis está fechado há um tempo. Mas para Friburgo, olha só. Friburgo não está chovendo. Aqui, onde eu estou, é divisa. Saracura. Saracura. Aqui onde eu estou é a divisa de Friburgo e Teresópolis. Friburgo, olha que maravilha. Perfeito. Tempo limpo. Teresópolis, olha aí, tempo fechado, mandando chuva para cá. E eu acho que pôr do sol hoje na cabeça de dragão não vai rolar não. Cabeça de dragão tá lá em cima. Eu acho que não vai rolar pôr do sol não. Se tivesse chovendo para o lado de Friburgo e Teresópolis estivesse limpo, até rolava, mas acho que não vai dar para fazer pôr do sol hoje não. Vamos torcer pro nascer do sol amanhã. E para parar de chover, para eu poder tentar fazer as fotos das plantas. Hoje já fiz foto de bastante planta, registrei bastante planta. Aí amanhã a intenção era fazer cabeça de dragão e depois descer fazer a caixa de fósforos.
Tem bastante planta também nessas duas trilhas. Muita planta nessas duas trilhas. Vamos ver, vamos aguardar aí para ver. Tá limpando devagarinho para cá. Daqui a pouco eu volto aí. Propaganda aí dos produtos que eu produzo. Uma bolsinha para guardar sal e azeite. Um pouquinho de azeite aqui para não agarrar a linguiça. Vem cá, companheiro. Bom, né? Muito bom, né? Tá com fome? Tá com muita fome, né? As costelinhas estão todas aparecendo aí. O seu almoço tá quase, quase. Douradinha, depois eu vou fritar um ovo, dois ovos e a gente almoça, né, companheiro? A gente almoça. Tá com fome? Tá com fome? Tá? Daqui a pouco a gente almoça. Vou aqui só a cebolinha para colocar no ovo. Decidi vir para cá de última hora. Ontem eram quase 8 horas da noite que eu decidi vir para cá. Aí arrumei as coisas muito rápido. Chegou a hora boa. Vamos lá. Vamos abrir aqui o arroz. Vou separar aqui. Pega um pratinho para você. Para você. Um pouco de arroz. Quente. Quente ainda. Uma linguiça também. Vou
Ué, que maravilha. Maravilha de almoço. Almoço campeão, né, meu amigo? Não vai queimar a boca, hein? Porque tá muito quente. Toma aqui, toma. Ih, maravilha, olha. Nem mastigar, mastiga. Isso aí. Agora sou eu, né? Porque eu também sou filho de Deus. Vou almoçar um pouco agora aí. Valeu, pessoal. Bom apetite aí. Tempo abriu, partiu cabeça de dragão. Dá mais ou menos uma hora de trilha, mas com certeza eu vou fazer mais, porque eu vou fazendo foto, vou parar para fazer foto. Ô companheiro, bora fazer outra trilha comigo. Barriga cheia, disposição melhora, né? Lá pro lado de Teresópolis ainda tá um pouco estranho, mas eu, como sou um otimista, tô achando que tá estranho para melhorar, não tá estranho para piorar não. Vamos ver. Começar a fazer agora cabeça de dragão. Acredito que o pôr do sol deva ser lá para as 7 e pouquinho, horário de verão, né? Vamos subindo devagarinho aí. Se tiver alguma coisa legal na trilha aí, eu faço mais umas filmagens aí. Valeu! Aranha no meio da trilha.
legal de trilha noturna é isso. Tá se fartando de inseto. Pena que eu vou ter que estragar a teia dela. Ela constrói outra rapidinho. Cheguei da montanha agora, fazer um café. Café com tapioca. Dar uma fortalecida. Hoje vou pra barraca, relaxar um pouco. Queria tomar um banho, mas não tem água. Então vou só tirar essa calça, tirar essa camisa suada do dia, botar uma camisa limpa e relaxar um pouco. Ver se eu consigo dormir, que 4 horas da manhã eu acordo para fazer o nascer do sol, lá em cima na montanha de novo. Se eu tiver muito cansado para subir essa montanha de novo, eu vou fazer um caminho. Pedra do Sofá lá embaixo, que o nascer do sol lá é bonito também. Vamos ver como é que eu vou acordar amanhã. Esse cheirinho é muito bom, muito delicioso. Verdadeiro néctar dos deuses. Esse aqui é o verdadeiro néctar dos deuses. Tapioca com mel e café. Precisa mais não, precisa. Um lugar maravilhoso como esse. Só comer. Claro que eu vou fazer mais umas duas, né? Mesmo porque tem que dar para o meu ajudante também. Mas vamos lá. Bom apetite, pessoal. Mochila pronta, agora são 20 para as 10, acampamento montado, acabei não fazendo a trilha da caixa de fósforos, acordei cansado, mas fiz um nascer do sol lindo lá na Pedra do Sofá, arrumei tudo organizado, agora é só descer, ir para o carro e partir para casa. Isso aí, pessoal, mais um acampamento aqui. Salinas, muito bom, muito bom, muito produtivo. Ao longo do caminho aí, se tiver mais algumas tomadas legais, eu acrescento aí. Valeu!